gente que vende mate, só tinha nós que andamos com mate. E o Sr. António, de Bússia, que fizeram na Cru, e o Lúlia, de Raída, me arrepiam de um sketch bíblico, e foi uma coisa que eu pus, que a fatiga é aquela, o filho me sacou, fica mal a casa, e tu e eu fizeram a fala, e foi o filho. Só tinha dito.